Fala Mongaguá! Boa noite! Estamos apresentando mais um Além das Ideias. Hoje a nossa convidada é a Paula Garcia. Daqui a pouco eu vou apresentar ela mais um pouquinho, perguntar um pouquinho da história dela, conhecer sobre neurociência. Pedagogia, psicopedagogia, é muita coisa muito bacana <laughs> aí que vocês vão também participar fazendo a perguntinha de vocês. Mas antes, gostaria de agradecer a Padaria 2000, que nos forneceu esses deliciosos sanduíches, pãezinhos de queijo, né? Que com certeza vai ser muito apreciado. É, gostaria também. De aproveitar aqui a, a ocasião e agradecer a Papelaria Marchiori que nos forneceu essa linda necessaire. Que hoje também vai estar aí, é, é, a gente vai estar tá fazendo um sorteio também com quem estiver comentando. Então, só para mostrar para vocês que é uma necessaire maravilhosa, tá? Eu não posso estar tá comentando, senão com certeza eu comentaria. Tem aqui, ó, o bloquinho de nota da Papelaria tem a canetinha também tem um calendáriozinho isso daqui ó você pode brincar de estourar para assustar os gatos também eu colocar ali debaixo da do lençol <laughs> brincadeira gente Isso daqui é só preenchimento mas aí você comenta participa aí é que vai estar tá concorrendo a necessé e a esse livrinho aqui, O Menino que Tinha Medo de Errar. Que é muito bacana. Esse livrinho, eu conheço esse livrinho, então é, tanto um como o outro vão estar é, sendo sorteados separadamente, tá? Então, primeiro vai fazer um sorteio da bolsinha, depois vai fazer outro sorteio do livrinho. E é isso aí. Agora, sem mais delongas, nossa convidada. É a Paula Garcia. Ela é tanta coisa, gente, que <laughs> é... eu acho melhor ela fazer a apresentação. Ai, porque o texto é gigante. E ela é formada em. em é, a com... minha formação. É, vamos lá. Vai... Melhor você se apresentar, Paula. <laughs> Já foi? Oi. Boa noite. É, meu nome é Paula, né, é aquela coisa, né, de, oi, meu nome é Paula, tenho 20, tenho 30 anos, brincadeira, eu tenho, meu nome é Paula, prazer a todos, boa noite, é, sou formada, né, em Biologia Marinha, tenho as pós-graduações em Neurociência e Comportamento e Neuropsicopedagogia. É, também tenho outros cursos, né? Fiz também pedagogia como a segunda licenciatura, então eu sou bacharel, tanto em Biologia Marinha, como também bacha é, licenciada também, né? Hoje você e... dá aula. Hoje em dia eu dou aula. Legal. Eu dou aula no não sei se pode falar. Pode, pode. pode sim. No urso Bianco. É. E a, a diretora vai, vai ser entrevistada aqui em É, a, vai, Karina? a Karina? É vai, mesmo. Vai vir em maio. Ai, que bacana! É é, eu trabalho lá, sou professora de ciências e de biologia. Ciências para o ensino fundamental 2 e biologia para o médio. E, além de tudo, também sou mãe. Então, a gente tem um currículo aí, né? Para você bem aqui também, cheio. bem cheio. Bem então, é cheio. mãe, é, neuro, é professora. A sua primeira graduação, você falou que foi é, biologia marinha. Foi, eu me formei em biologia na verdade, eu comecei, né? Quando saí do colégio, a gente nunca sabe o que a gente quer na vida, né? Uhum. A gente sempre quer é, ah, sair o que que. Ah, tá, vou fazer, sei lá. Eu comecei com. No meu vestibular eu coloquei farmácia e engenharia do petróleo. Aí eu fiz a matrícula para engenharia química. Não foi nenhum, nem, nem, um, nem outro. Aí, fiquei menos de, o quê? Fiquei um ano fazendo engenharia química, tranquei. Porque eu falei, não é o que eu gosto, não é o que eu quero. E aí, depois fui para a biologia marinha. Falei assim, era um sonho de criança, aquela coisa. Ah, eu vou trabalhar na Discovery Channel, aquela coisa. É, ai, né? de mergulhos, <laughs> iludida, né? Triste. É. E aí... Eu fui para bio fiquei aí teve um tempo que eu tranquei a faculdade porque na época que eu engravidei e tudo mais e daí depois concluí aí voltei retornei em 2016 e concluí a, a biologia Aí depois da bio, junto com a biologia, eu também fiz a pedagogia, a pedagogia não, a licenciatura, e formei tanto no bacharel como na licenciatura. Junto, junto tava tava, fiz todos. É, teve, ainda tive uma maluquice, né? Durante esse tempo, que eu fiz 24 matérias em um semestre. Nossa, mas como que você consegue? Não sei como eu consegui fazer essa proeza, assim. E você comentou que você tem déficit de atenção, ainda. É, né? eu sou diagnosticada com TDAH. Meu Deus! <laughs> como? Eu também, por isso que eu falo, não sei como que eu consegui dar conta. Mas deu. Dei conta. De 24 foram 20. Tá bom, né? Tá. Assim, né? Melhor. Eu, tá, velos... eu passei, eu, eu consegui. Eu passei 24 matérias, fiz um semestre de manhã. Fiz o TCC de tarde e, à noite, eu fazia o outro semestre. Então, eu fazia o terceiro semestre de manhã e, se eu não me engano, o terceiro o quinto semestre à noite. E, de tarde, ficava no laboratório lá, vendo os bichinhos do microscópio, aquela coisa toda. E aí, depois, fazendo as provas, não sei. Ainda até lembro do professor, o professor Jorge, é, falando assim, Ah, será vai... É, você vai dar conta, Paula? Eu falei assim, ah, eu vou. Vamos tentar, né? Aí falou assim: eu não sei, vamos tentar. Deu assim, que 20, bom. né? 20 foram para conseguir Sim. eliminar 20, mas depois outras quatro ficaram ali. E aí você saiu, você começou a dar, a dar aula logo que você se formou, porque não. O, o, o que, que te, te despertou para a área da neurociência? Na neurociência foi ano passado que aconteceu ah. tudo isso, né? E é. Você já estava dando aula? sim eu nesse período todo assim né faculdade depois terminei a a tanto a biologia tanto a tanto licenciatura como a o bacharel eu fiquei ainda né desempregada aquela coisa toda como todo mundo depois que se forma ainda achei que eu iria conseguir é, ah sei lá dar aula ficar é, numa escola particular, não sei. Ou passar num concurso. E aí eu passou um tempo, ainda fiquei lá desempregada, não consegui aula e tal. Fui para Salvador. Aí eu fiquei um período lá em Salvador. E na época que eu fiquei em Salvador foi quando eu comecei a, a realmente a lecionar. Lecionei também, assim, né? Fiz um, é, dei aula no. Não dei aula, né? Fui auxiliar mais de, de laboratório lá na Unisanta. Então, ajudar, eu ficava lá no laboratório. E aí, tanto nesse auxiliar, também entrava como um estágio ali, né? Junto com, com as professoras. E aí, depois fui, passei, acabou a faculdade. Ainda tentei um mestrado, me frustrei, foi na época da, da pandemia. Aí eu fiquei estudando, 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 estudando. E Mas você aí... chegou a fazer, começou a fazer. Não, eu só eu estudei, prestei a prova, eu fiz a prova dentro de casa, não podia ir para a USP, que eu fiz, eu prestei para oceanografia. E não podia ir para lá fazer a prova por conta da pandemia e tudo mais, então a prova foi a videoconferência. Hum. Minha filha parecia que eu estava sendo estrangulada. Hum. Eu suava frio, eu não conseguia respirar, porque eles com a imagem lá, né, tipo a nossa câmera tava aberta e eles ficavam olhando, mas você não sabia se eles estavam olhando para você, se algum movimento que eu fizesse poderia acusar que eu estava colando. Uhum. E aquilo acho que mexeu muito com o meu psicológico por fim não consegui passar, frustrei, foi uma frustração assim para mim, tremenda, foi horrível. Aí, beleza, fiquei mal, tal. Aí também fiz uma outra prova que foi da Marinha, não passei. Aí vai passando, passando, passando o tempo, fui para Salvador, Pra uma para uma viagem no sentido de como eu posso falar religioso, né? E nisso nessa viagem é, conheci uma pessoa super abençoada lá. Eu falo que ele é, ele é meu amigo, irmão, padrinho tudo, né? E aí eu consegui é, aula no estado lá na lá em Salvador. E aí foi quando, né? Eu falei assim agora de verdade eu estou encarando uma sala de aula e foi diretamente no num... Estado assim, em um outro estado também que não era o meu. Aí eu viajei, decidi ficar, consegui o trabalho e fiquei lá, durante o um quê? Quase foram um, um ano e pouco dois anos, vai, são dois anos. Eu arredondo para dois porque ainda tem uns quebradinhos. E nisso... E aí, você foi com a sua filha e tudo? Não, bem. eu fui sozinha. É? Eu fui sozinha. Meu Deus! Como a que você conseguiu? A Lara conseguiu? ficou com meus pais, foi. Então, foi aí que tudo, assim, eu já tinha já, né, depressão, já tinha eu, as minhas, é, minhas atipicidades, eu falo, né. Eu uhum. sou, além de ser diagnosticada com TDAH, eu também sou diagnosticada com TAG. Uhum. que é transtorno de ansiedade generalizada. E, e lá a... começou a gravar mais ainda essa minha ansiedade. Eu estava num lugar que era totalmente fora da zona do meu conforto estava né totalmente fora ali e não tinha ninguém por mais que eu estava assegurada com a religião e tudo mais não era o meu ambiente que eu estava sempre acostumada longe da minha filha e tudo mais uhum. E aí começou a gravar e aí eu comecei a procurar mais especialistas mas nada nenhum se encaixava, nenhum se encaixava. Ano passado decidi voltar, retornei para Mogaguá, e foi então que comecei a fazer a terapia com a minha atual psicóloga. E até um beijo, Eliana, uhum. não sei se ela tá vendo, né? Um beijo. Uhum. Eu tô assim. Oh. Uhum. E aí ela nós fizemos os testes, todos os testes, várias escalas, vários testes, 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 testes atrás de teste e tudo mais. E aí deu o laudo de, de TDAH. Era uma coisa que eu sempre achei que eu tivesse, porque na infância, né, os professores falavam assim, é... ah, você tem muita falta de atenção. Ah, será que você não tem déficit de atenção? Antes era só déficit de atenção. Acho que o TDAH em si, não estava ainda, acho que tão aflorado como é os dias de hoje. Mas né? Não é a mesma coisa? É, mas é, é... Ah, ah, as pessoas que são mais velhas do que a gente acredita que o TDAH é mais uma coisa assim que é. que às vezes não é nem um, um transtorno. Assim, que Entendi. não existe. É, que... é o que muita gente comenta hoje em dia, que é, hoje em dia tem muito. Tem muita. Muito... É, te... todo mundo tem alguma coisa. Exatamente. Ah, né? Todo mundo tem alguma coisa. É. Todo mundo é isso, todo mundo é aquilo. E querendo ou não, na velha guarda, né? Vamos colocar assim: esse termo é bonito, é errado? É... Não, acho que. Não, tá mal. tudo bem. É. Que. Quem tem algum tipo de, de, de dislexia alguma coisa é é quem é, ou é bipolar ou é só isso ou é deficiente uhum. mental ou é bipolaridade uhum. ou é louco né Sim. ou esquizofrênico então é só isso e aí eu não sei o que né não sei se chegou a os professores na época ter comentado com meus pais sobre tal e ficou por isso mesmo só que eu sempre tive problemas Escolares, no sentido assim, eu sempre fui uma aluna é, dentro da média. Da média, assim, se a média era 5, eu tirava 5. Se a média era 6, é seis que eu vou tirar. Eu nunca consegui até hoje. Na verdade, vírgula, hoje eu consegui na pós-graduação, eu consigo, as minhas notas elas estão, estão acima da média. Mas na escola e até mesmo na biologia. É, e na pedagogia, na licenciatura, sempre foi na média. Uhum. Então, eu sempre falei assim, eu sou uma aluna dentro da média. Te, tive várias DPs? Tive DP, porque não é fácil você ter... É muita coisa, o cérebro não processa, se você tem, né, como... Se a pessoa tem, ela é atípica, ela não consegue lidar com aquilo, com as emoções, com todo é isso, a... É é lento o processo, é lento de entender tudo o que está acontecendo, né, e assimilar. E você você nota que de uns tempos para cá, né? Tipo atualmente as pessoas estão mais abertas a falar sobre a saúde mental. Você ainda acha que existe um preconceito dentro é, dentro desse assunto? Porque por exemplo, vou dar um exemplo sobre mim, uhum. tá? É, eu desde de adolescente eu comecei a apresentar sintomas que se assemelhavam à depressão, né? Então, toda vez que eu tive contato com o um psiquiatra, eu fui diagnosticada com depressão e tomava medicamento para depressão e tinha uma piora absurda. E eu fiquei traumatizada com o um psiquiatra, né? Uhum. E aí é, teve picos assim da minha vida que foi muito mais intenso. Eu cheguei a passar por um pico desses lá para 2018, 2019, por aí, né? 2020. Assim, 2019, 2020 foi um, um pico bem intenso. E naquela época eu fazia terapia holística, né? Porque eu me negava a buscar um psiquiatra, buscava a pesquisar um. um... Até passava com psicóloga na época. É, mas eu não via resultado, né, com a, te a terapia holística. Hoje eu consigo praticar muitas muitas atividades, mas eu não descarto a, o psiquiatra, né? Por quê? Porque eu tive o diagnóstico. Mas na verdade eu comecei a seguir um especialista na uhum. área de transtorno bipolar e aí eu comecei a abrir minha mente, porque até então eu falava não, eu não sou doida. Eu não vou passar de novo, porque todas as vezes que eu passei eu tomava o medicamento e piorava, uhum. né? E era assim, é horrível. É horrível o período de adaptação, porque eu sentia tremedeira. Sabe? Eu sentia é, enjoo, enjoo de medicamento, de, eu não podia comer, eu sentia enjoo, dor de barriga, dor de barriga é, é o, o sentimento de apatia. Uhum. Então, assim, eu, gente, eu não quero tomar um medicamento para ficar assim. Aí eu comecei a seguir um psiquiatra, inclusive, doutor João Lorenzini. Quem acha aí que, que pode ter transtorno bipolar ou conhece alguém? É do o Burnout. É... Ele é de Santo André ou São Bernardo, ela é dá do ABC. Eu e você nem... vai até lá? Não. Eu é online. Passo, é online. Mas esse ano, eu vou passar presencialmente. E você achou ele no Instagram? Foi. Ele é muito conhecido no Instagram. E aí, eu comecei Top. a seguir. Ele faz muito conteúdo. E aí, eu, meu, eu me identifico muito com, esse, com, com isso. Vou fazer a consulta com ele. Aí, em 2021, eu fiz a primeira consulta. E de lá para cá... É, eu nunca mais tive uma queda de depressão. Desde o primeiro momento que eu comecei a tomar o medicamento, eu não precisei mudar. Que bom. Tive o diagnóstico de diciclotemia. Não é transtorno bipolar, mas é uma vertente, né? Do transtorno bipolar. Uhum. Mas por que, que eu falo isso? Porque, assim, até mesmo comigo eu tinha muito preconceito. E eu precisei passar para ver que a questão psicológica também é uma questão... É, é, médica, sim. né? Se você trata qualquer outro sintoma, por que não a tua mente? É uma. Hoje em dia é essencial, né? Eu acho que todo mundo tem que tratar da mente primeiro. Sim. Tem que, não é assim, não. É a base. Eu já é... vejo que é a base. Não é você, assim, ah, eu tô. ainda existe um preconceito, sim? Você perguntou, existe sim um preconceito? Ah, você vai, se você fazer, se você fizer, né? Perguntas. Ah, você passa, faz terapia, passa no psicólogo. Pra quê? Não sou louco. Tem muita gente que fala isso, mas pra quê? Não tem, não preciso. Só quem passa nisso é, é pessoas que são que, tem, que são loucas, que, que não bate bem das ideias. Já ouvi muito isso. Ou nem sabe, fala assim: "Mas pra o que que ele faz? O que que é? E também, ah, por que que eu vou passar num psiquiatra?". Mas também existe uma outra, um outro ponto, que a internet, ela é muito boa, mas ela também, ela pode também nos afundar, no sentido de que é... as informações, elas estão muito abertas hoje em dia, né? Hoje em dia, cada ca... qualquer um pode estar tá pegando informações na internet e, beleza, olhar lá e... Uhum. Interpretar da forma que convém se autodiagnosticar. Se né? autodiagnosticar. Exatamente. Ele vai se autodiagnosticar. E aí vai fazer o que? Vou chegar lá no psiquiatra ou num psicólogo e falar assim: olha, doutor, então, eu vi isso, isso e isso, e eu tenho isso, tenho TDAH, ou eu tenho bipolaridade, ou eu sou borderline, ou não sei. É uma... Eu acho isso muito polêmico, mas é mas, querendo ou não, isso é verdade. E aí você chega assim, e aí o médico vai olhar assim para você, mas você tem certeza que você tem isso? Ah, eu tenho. Qual foi a fonte? Onde você viu isso? Ah, no TikTok? Ah, no Instagram? É muito assim, sabe? É. E, e aí, até você desconstruir isso da mente da pessoa e você falar assim: a pessoa às vezes não tem nada, uhum. é só cansaço mental. Assim, todo mundo tem uma dor de cabeça. Todo mundo, se a mente tá estressada, se a gente tá sobrecarregado, vai dar esquecimento. A gente vai tropeçar em alguma coisa, a gente vai ter alguns sintomas, mas não quer dizer que a pessoa ela é neurotípica. Uhum. Entende? Ela não é. Ela é uma pessoa normal com cansaços. E através da tecnologia da internet, ela acabou se autodiagnosticando e ela começa a entender que aquilo é verdade. Ela cria aquilo na mente dela que é real. Ah, eu sou assim. E aí tudo começa. É... Olha isso, você tá vendo? Não. Nossa, eu, eu vou ler as comentários. E aí, é, ela... E ela começa a acreditar naquilo. Entende? Ela acredita naquilo. E... Começa a ter esses sintomas. Começa a... A, a apresentar. Pode. E começa a, a ter. Ficar com essas... Essas características, né? Uhum. E olha aí, você tá vendo? Então, não. Beleza. Bom, e aí eu. eu não, tô, não tô lendo, não cheguei a essa parte, mas tudo bem. <laughs> é, tá tudo paz. Seguimos, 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 é. seguimos. Então, e assim, onde... como eu cheguei na neurociência, né? Retomando, é, quando eu voltei, né, de Salvador, tudo mais, entrei, fui, fiz as, a, os testes, tudo mais, e numa sessão, em uma sessão da, com a minha psicóloga, é, ela pegou e ela falou assim, Paula, é, veja o vídeo desse cara. Aí ah, eu já fazendo a propaganda, né? Porque ele, querendo ou não, ele foi um pivô assim na minha vida, igual o seu psiquiatra foi, né? E eu vi um vídeo dele explicando sobre como que é a mente de um TDH, que é o Wesley de eu sempre posto algumas coisas uhum. dele no, no Instagram. E e a partir de então, dali, né, de, daquilo, eu comecei a seguir ele e querer entender. Como que a minha mente funciona, como que o meu cérebro ele, ele processa as coisas, como que ele trabalha, por que, que ele, ele é dessa forma. E aí eu fui estudando, estudando, né, procurando, até que eu comecei a fazer a, a pós. E aí, foi o meu, foi, parecia que foi o meu mundo hoje ali, você, né? Hoje você não trabalha só na aula? Você só, ou você só dá não, aula? Não, hoje eu trabalho também na, na clínica, eu faço, eu dou consultas. Qual clínica que você tá trabalhando? Eu trabalho aqui nessa clínica aqui na, no Ganderan Shopping, Ganderan no segundo andar, que é no Espaço Desenvolver. Você conhece com ah, a da é. É. é, a aí... família fa passava com a, Ana, a Aninha. É, eu trabalho lá, né? É. Ela tem, tem as salas, aí ela cedia a sala e eu trabalho lá com os meus pimpolhos <laughs> aí eu já faço as intervenções através né depois de eu querer entender ainda até hoje é um trabalho assim né uh, o estudo ainda não não para né ele é constante ainda até hoje é meio difícil da gente entender como que funciona realmente o cérebro mas é, eu tenho a noção que hoje tudo é através do ambiente, da forma que você vive, dos seus hábitos, dos hábitos dos seus pais, dos hábitos da é sua família, mesmo. da comunidade onde você vive, da cultura do país, do lugar de onde você vive, que é modulado, né? Você é modulado através disso e, e o seu cérebro, ele vai tendo essas características, ele vai aprendendo essas características, né? Ele vai... É, é, se vai se programando, é. é, que o nosso cérebro, ele é plástico, né? Então, ele, se ele tem um estímulo novo, se eu aprender algo novo, o nosso cérebro, ele vai começar a, a... a trabalhar, vai criar novos neurônios ali, vai ter mais sinapses e... Vai crescer. Então, assim, nosso cérebro ele sempre tá ali trabalhando. Até quando a gente tá dormindo, ele tá ali, ó. Processando tudo o que aconteceu é o nosso computador. Temos o computador, a gente tem, eu não sei, é memória RAM que fala? Memória, é. sei lá, HD. Nosso cérebro é o HD ou a memória, não sei. Mas é. É o processador. É ah, o é processador. processador. Isso daí. É o, o cérebro é isso. Ele também tem a sua própria linguagem. E... E aí foi através dele, comecei, entrei no curso que ele tem, né? Que ele oferta que é do RD, entrei, comecei a, a estudar por lá. Aí eu falei assim: isso aqui é muito bom, é assim, tipo assim, é excelente, muda a vida, mudei meus hábitos, mudei a forma, minha rotina. Depois fui pro psiquiatra. É, que, a minha, que a minha psicóloga também indicou, mas antes dela ter me indicado, eu fui em outro. Foi a maior frustração. Também tive uma frustração com o médico. Porque eu cheguei lá eu tava já com o laudo da, da PC, e assim era só ele ler coisa que ele não fez. Ele pegou e falou assim: Você nem tem isso. Aí eu falei assim, mas eu fiz os testes, doutor, que não sei o quê. É... E falou assim, mas até, até pessoas que estão na... em presídios também fazem teste. Aí eu falei assim, ah, tá bom. Mas tá aí mostrando que eu tenho TDAH, que eu tenho, né? O tag, mas você nem tá se mexendo na cadeira quem tiver, quem tem TDH no paraqueto. Que não sei o que, então assim, pra, acho que na minha cabeça eu falei assim, então eu teria que é, tá mas pegando. Mas também tem dois tipos, né? De TDAH, sim, nós sim. tem a imperatividade, que a imperatividade, ambos têm imperatividade, só que na criança a imperatividade vai se demonstrar nessa coisa de ficar ali se mexendo toda hora, falando, ficar atravessando nossas conversas, disso, aquilo, de realmente ser uma criança ativa ali, de não uhum. parar quieto, mas no adulto não. O adulto, a imperatividade é mental. É uma coisa que, que a nossa mente, ela não vai parar. Ela fica ali, ó. É muita informação, É muita informação. Né? Até você processar toda essa informação, já... Parece que você não fez nada, mas você fez muitas Eu vi coisas. que você trouxe algumas coisinhas. Trouxe, Alguns livros, um... um... Aquilo Sim. são aqui uns jogos, tipo... É, aqui são cards. Cadê? Hum. Eu, te... eu trouxe esse, onde eu mostro aqui. É, mostra aqui por Esse daqui. Esse daqui é o quê? Esse é pra ansiedade. Fazer perguntas e atividades para ajudar a criança a lidar com suas inquietações. Que legal! Sim, é muito legal esse. Posso só dar uma olhadinha Pode. em uma, um cardzinho só pra pode e eu... aí esse, esses aqui são os cardzinhos que você pratica com Sim. as crianças que você atende exatamente <laughs> ah, eu uso esses uso esse daqui também linha do tempo para a criança ela entender né assimilar a, a vida dela durante o o tempo Cadê? daqui já são sempre eu tô na perguntas. guerra eu esse, esse microfone. microfone aqui <laughs> ele tá tombando Então, eu não sei o que que está acontecendo. tá meio que tombando por mim. Eu tô... Aí eu tentei virar, mas ó, tá vendo Quando eu, eu subo, ó, olha que legal essa, Jack. Aí acho que eu consegui, consegui. É é vamos, ó. vamos fazer um negócio aqui, ó. Ó, esse daqui, aí foi. Aí, obrigada. Ó, imagine que todas as coisas que você pensou e sentiu que iam acontecer de repente não aconteceram. Você consegue imaginar que a sua ansiedade está diminuindo? Você se sente melhor? Muito legal. É muito. Ansiedade. Porque é bem assim mesmo, né? O sentimento da ansiedade. Sim. A gente se preocupar com uma coisa que nem aconteceu. Que nem aconteceu. Que é nem, muito nem... legal. Aí, ó. se daqui é da linha do tempo. Ah. Eu deixei. Eu abri aqui. Ele... Eu fico na guerra também. Mas eu tirei alguns cards aqui. Vamos lá. Jaque. Hum. Se você pudesse voltar no tempo para ajudar alguém, esse daí é uma linha do tempo mesmo. A gente vai falando, né? Hum, tirando isso. os cards e, a, e as crianças, elas vão. Não só a criança, né? Porque a, a, o meu intuito né, da, dos três anos até intervenção com idosos. 80 hum. anos. Ah, o seu, você não trabalha só com crianças? Não. Não, é de 3 anos até 80 anos. Ainda Entendi. não tenho é, pacientes idosos. Tô com duas crianças que têm entre 9 e 11 anos. É que não, não tem muito diagnóstico também, né? para pra idoso assim porque antigamente no idoso. Era... eles não vinham né nessa... mas no idoso seria a intervenção que eu entro é na parte de memorização, hum. que já quem está tendo né, problemas de memória ou já são diagnosticados com Alzheimer ou até mesmo com Parkinson para poder estar tá ali estimulando a parte da motora, a parte da memória, então eu faço essa intervenção também. Uhum. Mas aí no caso dos idosos assim, eu procuro, né? ir à casa dele do que eu trazer porque normalmente como eles já são idosos como tá, tem que ir às vezes o elevador não tá funcionando uhum. aí subir a escada Então acho que ir na casa né não não ele vai estar tá ali acomodado até mesmo com pessoa com crianças que são TEA. também delas tem estranharem o local onde elas estão né então dá para eu ir também na, no local. Aí agora deixa eu fazer. Ó. São. Vou fazer duas perguntas desse e depois a gente vai fazer do TDH e da esses três aqui, ó. É rapidinho. Uhum. Qual foi a última coisa que você comprou? Nossa, como que pode? <laughs> Comprei um, um hipercap litoral. <laughs> Quando? Ontem. Que horas? Hum, umas nove, não oito horas só da Do manhã, lajeito. não da noite. Da noite. Tá vendo? É, é bizarro, né? Da gente não lembrar. Se você vo pudesse voltar no tempo para ajudar alguém, quem seria? Minha segunda filha teria voltado nessa, nessa fase. Qual foi a última vez que você perdeu alguma coisa? Hum. Olha, fa... faz um... Acho que umas três semanas que eu perdi um processo. Uhum. Isso... <laughs> Isso... Vamos colocar contra, né? como um objeto. Então tá bom, que eu perdi alguma coisa. É... Ah... Não, tô com... não tô perdendo muita coisa não, viu? Eu tô... tô... Que bom, né? Isso é bom. É, nisso então faz não tempo. Tô... Ah, faz, faz. E o que, que você perdeu? Você se lembra? A chave. Chave é o que eu mais perco. Eu perdi, sabe o que eu perdi? O meu cartão de crédito. Nossa. Mas eu não mas sei como já... que eu. Mas eu não sei como que eu perdi, porque eu nunca perco essas coisas, né? Assim, eu sempre tô ali atenta. Será que tá aqui, tá aqui, tá aqui? Mas lembra da, da enchente, das en... Da que teve, das chuvas uhum. e tal? Aí eu voltei do serviço e acho que eu coloquei no, no bolso. Eu não lembro. Aí eu fui dar conta do cartão, ó. Falei assim, gente, cadê meu cartão? Aí eu falei, tá bom. Eu aceitei que eu perdi e não fiquei lá pedir outro. Qual é a sua lembrança mais antiga? Quantos anos você tinha? Nossa, eu leio... Minhas lembranças mais antigas, eu tinha quatro anos. São muitas, assim, mas foi com quatro anos que eu começo a me lembrar. Que massa! É bem é. difícil, né? É? É, é? Isso, hoje em dia as pessoas... Eu não lembro, não, de nada. Eu lembro, quatro anos. De muita nada. coisa, inclusive, de quatro anos. E qual trabalho você ainda gostaria de fazer? Dos que eu já fiz? Que você o, ainda... que... o que você gostaria de fazer? Ah, o que eu gostaria de trabalhar? É assim? Isso? É, que você. Qual trabalho você ainda gostaria de fazer? É o que você gostaria de trabalhar. Ah, eu quero de... ser vereadora. Ai, então, que é um Eu ainda, sabe. Tem essa vontade. Tenho, acho, acho muito legal. Os outros são, ó. Os outros cards que eu tenho é esse, que é para TDH específico. Esse, ah, legal esse aqui. Práticas e perguntas para crianças e adolescentes. E, é, é, crianças e adolescentes, exercícios de atenção para TDH, aqui, ó. Uhum. legal esse daqui é, esse eu já fiz né uhum. Aí agora vamos fazer pra aqui eu sei que é da linha do tempo como você se sentiria isso aqui é de tdh como você se sentiria se pedisse ao seu professor que deixasse você sair de vez em quando na da sala de aula para melhorar a sua agitação é o que é a pergunta desculpa ai tá vendo Olha o tdh tá vendo <laughs> Se, se pedisse a sua professora que deixasse você sair de vez em quando da sala para mais de agitação, eu fazia isso. Mas isso no ensino médio. Você tá falando se eu, como eu me sentiria se eu pedisse se... para minha professora que deixasse eu sair de vez em quando? Pra... É, eu fazia muito isso no, no ensino médio. Você pedia pra sair da sala? Ah, eu saía, né? Eu não chegava a pedir. Eu já saía, eu dava meus perdidos, assim. Eu era, tipo, na... no ensino médio, eu era aluna que vivia pelos corredores, sabe? Mas eu fazia isso, me ajudava bastante. Mas. E sabe o que é muito doido? Ah. Porque na... nessa fase. Eu não ficava muito na sala de aula, eu não tinha é, nota de caderno, porque eu não fazia, Era muito chato para mim é, fazer a lição, mas quando era dia de prova, eu lia todo o caderno dos meus amigos e tirava nota boa, tipo 9, que 10. Bom. É sempre nota muito então, boa. Então, é... seria no sentido, então, de que você teria a, a... o seu TDAH é... naquele. Não, de você ter ainda até um. Cê... Como é que fala? Super dotada? Ah, não sei. Porque eu ainda não. Eu não fiz nenhum tipo de, de teste. teste, nem nada dentro dessa área. Uh -huh. né? e esse aqui também... Mas acho que não, acho que eu não sou super dotada, não. Acho que eu sou bem. Ah, eu nunca tirei 9. Eu nunca nervo... tirei dez. Não, eu já tirei, já tirei. Nunca. <laughs> Minto, agora na, na, na pós-graduação eu tirei. Várias. Quer ver? Esse aqui. Mas é muito legal, que você tem bastante. Olha esse, esse aqui é difícil, Mesmo... já que faz. Ai, meu Deus. É Ó, você quê? tem que falar: diga as cores e não as palavras: preto, vermelho, amarelo, verde, vermelho, azul, amarelo, azul, preto, é, vermelho, azul, verde, preto, vermelho, amarelo, verde, azul, preto, azul, amarelo. Mas eu tô conseguindo. Que, Tô bom, conseguindo. que bom. Mas é difícil. Que bom. É difícil, não é? para uma criança. <laughs> ela não vai. <laughs> é muito difícil. É muito difícil. E aí você sente que quando as crianças começam a, a passar com você e tudo mais. É, os pais já relatam essa melhora logo no começo. De... Eles conseguem, conseguem saber lidar com essas, essa. Como que é o nome? o que a pessoa tem o que é uma eles são neuroatípicos neuroatípicos né? é, é, são atípicos é diferente são é... vamos colocar em neuroatípicos tá e aí você quando eles começam a passar com você é porque eles ainda não têm uma intervenção é, de de remédio alguma coisa assim ou já tem alguns já tem são laudados né por neuropsicólogos ou é, médicos neuros e aí eles vêm buscando por é, essa intervenção né uhum. buscando é a, a, na parte pedagógica de linguagem socialização de o estímulo né então eu vou o meu papel é o que é estimular essas crianças a fazer com que elas aprendam e sim teve até a, a uma das menininhas que eu atendo que é a ela tem três anos, ela não socializava, né? ela tinha um problema com linguagem, socialização, e a mãe veio relatar para mim que numa festa de criança ela estava socializando, que ela estava inter, é, interagindo com outras crianças, e também, além disso, ela estava... Eu vi na forma de desenhos, de, dessa parte cognitiva dela ali, né, que... Antes ela não. Hoje ela já consegue desenhar, ter noção de como que é um corpo. Então, assim, me, da, ela faz já aqueles desenhos de que não é traços, assim, ou como em uma palavra assim, né? É, rabiscos. Entendi, muito ela bom. Ela já aí eu Agora... trouxe outras coisas. Dá tempo ainda? Estamos em tempo? Não, não, vamos terminar e aí a gente já vai pro sorteio, enquanto isso ele já vai fazendo sorteio. É, esses daqui são outras Chega coisas. Gente... Beleza. Outras coisas Você aqui no meu WhatsApp. Ah, tá. <laughs> Olha, ah. meu Deus, eu uso esse daqui, esses livrinhos também. Oi. Pra é... dar intervenção, né? Uhum. Deixa eu ver um livro de... para aprender a lidar com raiva, frustração, tristeza e todos os sentimentos. A mágica da respiração, realmente é muito ajuda bom. Muito. Eu gosto de colocar na, nas aulas assim, não nas aulas, ó, na, nas intervenções. Já fiz até na, na, em aula também, no sentido de de acalmar os alunos uhum. porque eu vi né com com o um professor meu da de neuro que ele a, a mágica né da, da respiração é uma mágica mesmo porque acalma os ânimos e tudo mais uhum. esse aqui é sobre são atividades de tdh uhum. para tdh aqui são coisas que eu uso cada a, é, dependendo do do meu Paciente vai ter, né? Vamos por se eu tenho um paciente que é dislexo, alguma coisa assim, tem alguma atipicida, atipicidade, eu vou fazer aquela intervenção dentro ah, daquilo. Bacana. Também tem esse emocionário aqui. Caramba, muita coisa, né? Que você tem. Ah, eu tenho, é que eu não trouxe eu tenho mas, mais, né? Ainda, né? Uh -huh. Aham. Diga o que você sente. Diga, é muito legal esse daí. A criança se conhecer, se, se orientar, se orientar, de um é, saber. E esse daqui também é da leiturinha, que eu assinava para minha filha. Bacana. E é pra ela ensina a ter gentileza, a pessoa ser gentil. Sim. A criança Paulinha, eu queria muito que a gente tivesse mais tempo. Imagina. Infelizmente, a gente não tem. Tá? A gente já tá encerrando o programa. É, mas antes de encerrar, eu queria avisar o seguinte, gente. Na live de hoje teve alguns comentários, é, algumas intervenções aí uhum. é, que não foram legais. Então, a gente não acha justo a gente fazer o sorteio é, com é, da forma como a gente ia fazer, que seria pelo, pelo YouTube. Então a gente vai fazer esse sorteio pelo Instagram. Quem comentou aí, quem participou e fez o comentário. É, a gente vai estar tá fazendo através do, da publicação, vou fazer uma publicação lá no Instagram, então a gente deixa aberto, as pessoas comentam, a gente faz o sorteio por lá, tá bom? Para a gente tornar uma, uma forma justa é, e o ganhador realmente ter participado de uma forma bacana e tudo mais, tá? É, Paulinha, eu gostaria de aproveitar aqui. Oi. E entregar pra você o nosso quadrinho, que esse quadrinho aqui é ah, para os convidados, tá? Gratidão! É Ai. pra você guardar de recordação, tá bom? Lindo! Meu primeiro podcast <laughs> saindo totalmente de saindo totalmente da zona de conforto. É muito bom a gente se desafiar, sabia? É, Isso mostra a gente enfrentar nossos próprios medos e nossas sombras, assim, né? Mostra que o cérebro, ele a gente é capaz e coloca insights positivos. É, eu gostaria de te agradecer. Imagina, pedir para você, você dar suas considerações finais, tá? Que, quais são as considerações finais? Sua experiência, <laughs> é, deixar o teu tua rede social, Sim. tuas, né, teu, teu Instagram e uhum. tudo mais. E aí a gente eu finalizo depois de você. Ai meu Deus. Bom, quero agradecer a todos, né, a... que participaram os que fizeram aqui gracinha né <laughs> se eu descobrir quem foi vou dar um puxão de orelha porque se foi algum dos meus alunos o negócio vai ficar brincadeira e imagina quero agradecer agradecer você já que pela oportunidade por me tirar da zona de conforto de verdade que foi muito bom tô aqui ó respirando fundo. Pensa, mas é, eu acho muito bom a gente falar por, com, de temas que são pertinentes, né? E sempre procure, né, é, alguém, um profissional capacitado, não seja aquela pessoa que vai através de TikTok, de reels, de alguma coisas que são cruas. É bom a gente ter informação, saber o que é. Para caso a gente veja alguém que está passando por aquilo, procurar um profissional capacitado. Mas se você não tem, ajude o próximo e não pegue essas informações para você para não criar futuros transtornos, né? É, eu tenho o meu Instagram pessoal, mas eu também tenho o meu profissional que é o @neuroconectamente neuro, de neurociência, conecta, de conectar e a mente, né? Tudo está conectado. Vendo... Acho que já deve estar tá o... Tá na... aí? Eu não falei pra ele. Falei? Tá na live. Não, não falou? É a bota aqui, aí. É... E podem me entrar. Não tem muita coisa, porque eu sou uma pessoa que... Hum. Meu, eu não consigo dar conta de um Instagram, de ficar ali postando, de... Ser professora, ser mãe, sabe? É, é, muita, é muita coisa, coisa né? pós-graduação, estudo, curso. Fica muita coisa, eu não consigo dar conta, mas eu prometo que eu vou conseguir, né? Dar conta disso futuramente. Mas pode entrar em contato lá, tá? O meu WhatsApp, quem quiser me procurar. Paulinha, muito tá obrigada. Imagina, tá, obrigada muito você. bacana o, o, a conversa. É, eu sou bem curiosa, né? de, de é... Por esse Sim. assunto, mas enfim. Pessoal, Outro dia quero... a gente volta, a gente continua. Isso. Pessoal, queria agradecer todo mundo que participou. É, como, como eu disse, a gente faz o sorteio então pelo Instagram. É, agradecimento de novo a padaria 2000, eu tô aqui comendo o sanduíchezinho, que tava uma delícia esse pão de queijo recheado que tá ah, top Ah, eu vou também. comer o pão... eu não posso comer é... esse pão aí. Não, mas tá top eu sou, tá top. eu tenho alergia a gergelim, eu não posso. Eita <laughs> não, mas o pão de queijo é bem eu, eu deixei né? os pães de queijo que bom, é que bom, bom, porque bom, porque bom é né já, é que... então muito obrigada a padaria 2000 é, hoje a Giovana não, não tava aqui com a gente, não deu para ela vir mas vou agradecer também a disponibilidade que ela tinha. Se ela com certeza não tivesse compromisso, ela estaria aqui com a gente. É, agradecer também a Papelaria Marchiori. É, e agora a nossa nova patrocinadora, que é a Kesa Maravilha, que vai ser a nossa nova patrocinadora aqui do, do nosso programa também. Então, muito obrigada a todos vocês que assistiram e até a próxima semana. Ah, dá tempo ah. de falar alguma coisa? Pode falar. Quem for, né, através do podcast me procurar pelo Instagram e tudo mais, vai ter um desconto especial aí. aí. Então, a intervenção. Quem, procurar, quem procurar a Paula através do, do podcast, também vai ter um desconto aí para a As intervenção. intervenção. Então, Obrigada. fechou, gente. Até semana que vem e aguardo vocês. Valeu!